Vou mostrar pra vocês aí como é que ficou o eixo do nosso Peugeot 207. Deixa eu ir aqui, o Jack tá ali já. Olha lá. Colocamos uma engraxadeira aí, ó. Por que a gente colocou esse biquinho de engraxar aí? Porque é o seguinte, como muita gente já sabe aí, esse Peugeot 206 e 207 ele tem um problema no eixo traseiro, tá? Do que? De estourar rolamento. Mas por que o rolamento estoura? O rolamento estoura porque é o seguinte, quando você monta ele, você monta com graxa. Só que decorrer aos tempos, o que acontece? Essa graxa acaba secando. E é onde o rolamento estoura e come a ponta do eixo. Tá? Aí o que pode se fazer? Bom, ou você coloca a bucha, só que o que acontece? A bucha é legal, vamos dizer assim, é uma segunda opção. Só que acontece, com a bucha a traseira do carro fica dura. A traseira do carro fica dura. E aí aqui, o que a gente faz aqui? A gente tira o eixo, manda tornear, encher de solda onde o rolamento comeu o eixo, tornear, volta uma peça nova. E o que a gente faz? Monta com rolamento novo e coloca esse biquinho aqui de engraxar aqui, ó. Deixa eu ver se vai dar pra vocês verem aqui, ó. Aí ele, ó. Esse biquinho aqui, ó. Por que a gente põe ele? Porque assim, como esse carro aqui é de cliente da gente, né? Ela sempre faz serviço com a gente, troca de óleo e tudo. Então o que a gente faz? Toda troca de óleo a gente vai e engraxa esse eixo traseiro, tá? Poxa, mas o que acontece se eu esquecer de engraxar? Bom, uma vez ou duas vezes não vai ter nada, não tem problema algum. Mas se você continuar andando com o carro sem graxa na mangueira de eixo, você vai ter outro prejuízo, igual o primeiro. Tem que tirar o eixo, mandar no torneiro, né? Encher onde fez a pista, que fez aquele buraco de solda e gastar tudo de novo. Gente, não é um serviço baratinho que custa R$200, R$100. Não, custa mais. Então o que acontece? A gente já faz isso aqui para o cliente não ter mais prejuízo, tá? Para o cliente não ter prejuízo. E é isso aí, tá? É isso aí. Então vamos que vamos, aqui no nosso Peugeot.